E eu amei a técnica deles, o coaching, foi tudo muito legal, muito proveitoso. A Mayara e toda a equipe dela são os amores, eu só tenho que agradecer. O curso é assim, muito específico, te alavanca, te impulsiona para aquilo que você está procurando. Um curso difícil mesmo, tanto a parte técnica, como essa parte pessoal, que não é tratada em nenhum outro curso por aí, pelo menos das áreas que eu já fiz. Não é um curso cansativo, tem bastante conteúdo e ela te impulsiona a começar, ela te ensina a começar o curso. E agora eu estou concluindo o curso muito satisfeito, porque realmente era aquilo que eu esperava. Vim com uma visão e saí com outra bem ampla, que eu acho que vai ter uma vontade de abrir o meu próprio negócio, empreender ele mesmo. Estava no mercado de trabalho há 14 anos e precisava reciclar um pouco do meu conhecimento. Superou as expectativas, que eu já tinha muita, mas superou. Foi um final de semana maravilhoso, de muito aprendizado, tanto técnico como pessoal, que impulsionou a gente. Faltava pontapé pra mim. Quem puder ter essa oportunidade, que venha fazer o curso, porque é super interessante, bem bacana e abre bastante a mente da gente. Todo dia, dia de consultoria!